Ter uma estratégia ligar dá as enormes vantagens de obter uma unidade de esforços. Você consegue que todos remem na mesma direção. A unidade de esforços é a cooperação coordenada para atingir o objetivo comum a todos, o objetivo estratégico de longo prazo. Os esforços dos diversos membros da equipe, dos diversos setores da empresa ou de uma organização, ou mesmo várias organizações, esses esforços convergem de forma sincronizada para o propósito maior. Quando você tem uma estratégia clara, fica mais fácil coordenar com ator atores até de fora da sua organização, isto é, outras partes interessadas, os chamados stakeholders. Para basear nossa argumentação, vejamos um exemplo de entendimento de unidade de esforço, constante na publicação sobre cooperação interorganizacional das Forças Armadas Americanas. Unidade de esforço é a coordenação e cooperação de todas as atividades. Para alcançar o objetivo comum, mesmo que os participantes não façam parte da organização, a dedução lógica é que é necessário, no mínimo, ter um objetivo e que esse objetivo seja compreendido por todos. A unidade de esforços, ela, de esforços ela não é alcançada simplesmente centralizando, simplesmente retirando a autonomia de cada setor do seu projeto, mas dando a direção clara que todos devem seguir. Reduzindo conflitos entre cada parte e integrando as ações. Se todos sabem qual é o objetivo final, eu posso dar tarefas específicas para certas pessoas ou certos setores, pois suas ações elas tenderão a convergir para onde eu quero, para a situação futura desejada que está bem clara. Ao procurar atingir um propósito maior, a última coisa que você quer é que as pessoas e os setores que deveriam estar ao seu lado não colaborem ou trabalhem sem coordenação. Menos ainda que sabotem a sua, a sua liderança. Você quer que todos remem de forma harmoniosa. Uma unidade de, de esforços facilita a todos a agir decisivamente com foco no propósito maior. Aí a liderança ela fica mais natural. Vamos ver é, exemplos da busca de unidade de esforços. Veja o caso da Estratégia Nacional de Segurança dos Estados Unidos. Temos aí a de 2017, é, da época do, do presidente Trump, e a de 2021, da época agora do presidente Biden. Veja como é levada a sério a questão da atualização da estratégia. Mas o ponto é que essas estratégias elas analisam o contexto global do momento, ou seja, o, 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 esse ambiente vulca, volátil, certo, complexo e ambíguo, ele é constantemente reavaliado. Nessa estratégia, é, é, são considerados os objetivos de longo prazo dos Estados Unidos e ela dá orientações gerais. Orientações gerais é, é, sobre, por exemplo, os assuntos vitais, que, que os Estados Unidos devem focar seus esforços, as regiões críticas do mundo que podem ter algum, algum impacto nos interesses americanos, quais são os investimentos prioritários, o, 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 os equilíbrio, o, o equilíbrio de esforços entre a, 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 as ações na área da política, as informacionais, as diplomáticas, as militares. É, ou seja essa, esses documentos fa, é, eles dão essas ori orientações para que os diversos setores do governo americano eles não realizem nenhum esforço que esteja desalinhado a essas orientações gerais e o que tem dentro de um documento como esse veja aí o, o sumário dessa estratégia nacional de segurança de 2021 é muito simples são cerca de vinte poucas páginas e, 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 e tirando a introdução e conclusão ela tem um panorama global de segurança e as prioridades nacionais é isso, é simples, mas é um guia fundamental para unir os esforços de todos os setores americanos. Um outro exemplo de unidade de esforço nós podemos, que nós podemos citar é o caso da SpaceX de Elon Musk. É, há um fim que agrega todos os esforços: ocupar Marte, chegar em Marte. Qualquer investimento, qualquer projeto, qualquer atividade da empresa passa pelo filtro dessa pergunta: isso contribui para chegarmos em Marte? Não? Então esquece. Mais do que impor um objetivo fantasioso e ignorar as, as necessidades legítimas dos outros, o líder tem que ser capaz de entender o que está acontecendo e ajustar suas metas para possibilitar essa integração de esforços. A unidade de esforço é obtida buscando é, basicamente a coordenação, mas é, só é possível coordenar quando se sabe as prioridades, o que se quer. Isso vale para qualquer tamanho de equipe, até mesmo uma dupla de indivíduos. Veja o que diz a doutrina para as Forças Armadas dos Estados Unidos, seria essa doutrina, seria um dos principais, dos principais manuais das Forças Armadas americanas. A unidade de esforço só pode ser alcançada pela coordenação e cooperação interagências e interdepartamentais próximas e contínua, as quais são necessárias para superar discórdias estruturas e procedimentos inadequados incompatibilidade de comunicação diferenças culturais burocracias e limitações pessoais ou seja há muitas coisas para superar já nas publicações na, na, publicação que, na publicação que trata especificamente da cooperação dentro das organizações encontramos cinco atributos que servem de guia para alcançar a unidade de esforço uma visão comum o um entendimento comum do ambiente uma continuada coordenação a existência de indicadores comuns para medir esse progresso e a habilidade para alterar o curso, se necessário. Com a unidade de esforços, você e sua equipe ou sua organização, grande ou pequena, multiplica a potência de cada esforço, harmonizando as ações táticas e facilitando a delegação de tarefas. E tudo isso aumenta a motivação e as chances de sucesso do projeto.